me arrumando para ir para a igreja. E eu vamos fazer o quê? Nós vamos hoje testar o novo perfume da Abelha Rainha, que a distribuidora me mandou. Vocês viram no vídeo de recebido que eles me mandaram um monte de coisinhas maravilhosas, alguns lançamentos. Junto com eles, eles me mandaram o novo perfume que chama Rubi Glamour, perfume feminino. Então, já tá com esse dedo cheiroso no like se você gosta da Abelha Rainha, se você tá conhecendo, se você é revendedora, já pega esse vídeo, vai lá no seu grupo do WhatsApp, cola lá, tá bom? E vamos conhecer essa resenha. Bom, eu escolhi esse momento pra tá gravando porque agora são 2 horas da tarde e eu só volto pra casa umas 10 horas da noite, mas eu vou ficar com esse perfume até umas 11h30, que é a hora que eu vou dormir. Eu tomo um banho e vou dormir. Vocês sabem que perfume bom pra mim, um perfume assim que passou no teste de fixação, é aquele perfume que quando nós vamos tomar banho, depois de ficar o dia inteiro com ele, aí nós vamos tomar banho e sobe, né, com o vapor do chuveiro, sobe o cheiro do perfume. Então, ali é a prova que o perfume é bom. Na minha opinião, esse é o melhor teste pra você testar um perfume, se ele fixa ou não na sua pele. Embora todos os perfumes da Abelha Rainha tenham uma ótima fixação na minha pele, tenho vários vídeos aqui no canal de perfumes da Abelha e todos eles deram muito certo em questão de fixação. Então eu acredito que com esse não será diferente, né? Mas vamos ver. Vocês sabem que eu amo, sou apaixonada por perfumes doce. Eu olhando essa embalagem, eu já imagino que ele seja um perfume doce, mas espero que seja o doce que eu gosto, que é doce frutal, doce que tem vanila, né, que tem a baunilha, doce floral, um doce floral eu também gosto. Então, vamos ver se ele tem aquele meu cheirinho, né, aquele nosso cheirinho, porque tem muitas amigas que têm o mesmo gosto de fragrância que o meu. Bom, vamos ler um pouquinho sobre ele na revista. Olha, aqui está ele, com essa embalagem linda aqui na revista. Irradie seu brilho, irradie sua fragrância. Agora Del Parfum, mesma fragrância com maior concentração. Então, acho que ele já veio, gente. Já estava na Abelha Rainha antes? Acho que eu não conhecia, então. Porque se ele voltou, né? Agora é Del Parfum. Então, não sei se ele era só um desodorante, se ele era um talco, não sabemos. Não lembro dele. E aqui tá falando que ele é um floral amadeirado. Então, vamos ver, né? Se eu vou gostar, se é o cheirinho que eu gosto. O Big Glamour da Parfum Spray Feminino, que tem 50ml, e está por R$39,99, R$40. Esse perfume lindão. Vamos lá pegar ele. Vou abrir ele aqui com vocês, olha. Obrigada, pessoal da Vitória, vocês são sempre maravilhosos. Olha que caixinha linda, gente. Só a caixa já é linda, né? Eu amei essa caixa, tem uma flor aqui, ó. Muito bonita, rica. Tô até com dó de rasgar. Pera aí, deixa eu ver como é que abre isso, gente. Eu tô com pena de rasgar. Ai, abriu. Ai, que linda essa embalagem. Olha só que coisa mais linda. Saiu a tampinha. Olha que lindo. Amiga, que perfume lindo. Olha que lindo. Comentem aí como ele veio na primeira vez, né? Já que ele voltou de uma forma diferente. Comentem aí embaixo o que ele era antes. Se ele era um desodorante, se ele era um talco, tá? Porque eu não me lembro dele no catálogo, não. E vamos para o que interessa, né, amiga? Vou colocar ele pra gente poder sentir o cheirinho dele. Se ele é bom, se ele tem o nosso cheiro, se ele é muito forte ou não. Ai, vamos lá. Ai, que delícia! Amigo, o nosso cheiro! Meu Deus, que perfume dele. Gente, marcante. Sim. Olha que delícia. Nossa. Ele é muito marcante, mas é... Ai, vou esperar secar um pouco. Nossa, muito rico. Muito rico. Um cheiro, uma fragrância rica, de mulher rica. Ele é bem diferente dos perfumes da Abelha, gente. Os outros que a gente já tem, já testou. Nossa, que delícia. Que delícia, gente. Que delícia. Olha que... Nossa, uma delícia. Ele lembrou muito, sabe qual perfume? O da Avon, da Foray. Aquele vermelhinho, o último que eu comprei. Ele lembrou um pouco ele. É aquela intensidade lá de fragrância, sabe? Bem marcante. Nossa, mas eu amo. Muito gostoso. Muito rico. É o tipo de perfume que se usaria à noite, no inverno. Eu não tenho hora, não tenho dia. Eu quero usar, eu vou lá, pego e uso. Mas tem gente que tem esse cronograma, né? Esse aqui é pra dia, esse é pra noite, esse aqui é pro inverno, esse aqui é pro verão, esse aqui é pra primavera. Esse daqui já teria esse fundo de inverno e noite, sabe? Porque ele é bem marcante, é um cheiro... É um doce, mas é um doce fino, sabe? Um doce rico. Não é aquele doce de talco, aquele doce... Não, é um doce rico. Eu amei. E tá com cara que vai fixar muito. Sério, gente, agora ficou melhor ainda.
Nossa, que delícia! Muito marcante, muito gostoso. Bom, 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 bom. Vamos esperar até a noite para ver se ele vai fixar bem na nossa pele. Mas pelo que eu tô sentindo aqui, você tá vendo que ele ficou meio oleoso assim na pele? Ó, você tá vendo? Que a gente borrifa e vem meio que um óleo. Isso para mim também é uma prova de uma boa fixação, tá? Pode ser realmente que ele vá fixar na nossa pele aí um tempo bem legal. Eu tô muito ansiosa para mais tarde. Mas de primeira impressão, de primeira mão aqui com vocês, ó. Eu amei de paixão. É muito diferente dos outros perfumes da Abelha Rainha que eu já tenho, que eu já testei, que eu já falei pra vocês. Ele é muito mais intenso, ele é muito mais marcante. De todos que eu tenho aqui da Abelha Rainha, ele é o mais marcante e mais cheiro de Rita, sabe? Adorei! E mais tarde, então, eu volto pra gente conversar. Eu acho que o preço dele, gente, tá até barato pela riqueza que é esse perfume na questão de fragrância, sabe? O preço tá muito legal. Se você gosta de perfumes marcantes, pode nele, amiga. Vá nele que você vai adorar. Mais tarde, então, eu volto pra gente conversar mais se fixou, se não fixou. Vou tomar um banho, aí eu falo pra vocês se ele passou no teste do vapor de chuveiro, tá? Então, mais tarde a gente se fala. Amores, acabei de chegar da igreja e eu já fui direto pro banho. Por isso que eu não vim aqui antes, porque eu achei que eu tava tão suada que eu fui direto pro banho. Por isso que eu nem voltei aqui antes pra falar pra vocês. Cheguei na igreja e vou tomar banho. Eu sempre faço isso, né? Mas eu cheguei tão suada que fui direto pro banho. E óbvio, como esperado, o nosso perfume subiu o vaporzinho lá no chuveiro. Ai, gente, que delícia. Cara, eu fiquei com ele. Ó, tô desde as 2 horas, quase 12 horas, né? E com ele 11 horas, porque agora vai dar 1 hora da manhã, vocês acreditam? Vai dar 1 hora da manhã, eu coloquei, era 2 horas da tarde. E quando eu entrei, antes de entrar pro chuveiro, eu já perguntei pro Jonathan e pras crianças se estavam sentindo o perfume em mim, porque eu já não tava sentindo mais, né? Porque a gente vai acostumando com o nosso perfume, com a nossa fragrância. Eu tava sentindo muito na minha roupa. Na roupa ele impregnou. Aí eu perguntei pras crianças e pro Jonathan se estavam sentindo. Falou que tava. Aí eu fui pro chuveiro e lá o teste foi confirmado. E óbvio que eu amei, porque esse perfume ele é muito gostoso. Muito rico, como eu falei pra vocês. Ele é um perfume muito diva, assim, sabe? Muito mulherão. E eu adorei, gente. Rubi Glamour. Muito glamuroso. E essa embalagem? E essa embalagem fofa, cara. Eu preciso bem arrumar meu cantinho de perfume, gente. Não tá cabendo mais nada lá. Nem sei o que eu vou fazer. Mas enfim, aprovadíssimo. Obrigada, pessoal da Fiel Distribuidora. Vocês são maravilhosos, vocês são excelentes, tá? A Fiel Distribuidora, ela atende o Brasil todo. Então, todos os contatos deles estão aqui embaixo. Se você quer ser uma revendedora, é só entrar em contato com o pessoal da Vitória, tá? Tá aqui embaixo também o link do Instagram deles pra vocês ir lá conhecer, conversar com eles por direct, porque eles também respondem, tá bom? E os contatos deles, tudo, as informações todas, tá tudo aqui embaixo também. Só descer a descrição que vocês vão ver tudo. Vai lá no meu Instagram, amiga, que eu vou postar uma foto do perfume. Então, vai lá pra você deixar um coraçãozinho na foto e já me segue, né? Me segue pra gente fazer uma amizade bem bonita. Um beijo no coração. Fala abaixo que eu morro da manhã. Um beijo nesse coração maravilhoso, minha amiga. E amanhã estaremos juntas novamente, tá bom? Te espero muito. Um beijão e até lá.